sei quem é que quer começar, mas... Esse aqui, o comentário deste jogo confirma o bom momento de vitória. 4 vitórias nos últimos jogos. Não começou tão bem o jogo, mas foi uma boa resposta. Mesmo também para o adversário jogar com menos um também. Então, para o Carlos Mourões. Como é que viu este jogo que confirma o bom momento aqui? Sim, mérito dos jogadores. Os jogadores fizeram um jogo fantástico. Uma resposta muito forte àquele início um bocado difícil. Mas a equipa reagiu muito bem. Quando entramos assim e depois temos esta capacidade de resposta, naturalmente ficamos todos muito satisfeitos porque acabamos de fazer uma mudança no resultado, apesar do adversário ter menos um a partir dos 35 minutos. Já estávamos a ser superiores e depois foi o consolidar do momento dos jogadores que conseguiram jogar um futebol muito positivo. Apesar de estarmos a ganhar o intervalo, a mensagem era marcarmos mais golos e felizmente conseguimos marcar mais 3 e os jogadores estão de parabéns por isso. Mister, o Zé Cunha voltou-se a figura do jogo, já aumenta 7 golos na vez, ao melhor marcador. Quão importante é que é o Zequinha para a jogar de Vitória? Estar aqui a falar individualmente, não é? O Zequinha tem feito um campeonato fantástico. É um jogador, eu disse isso antes de começar o campeonato, que tinha a certeza absoluta que o Zequinha, Semedo e François iam fazer, apesar de serem os jogadores mais experientes, que iam fazer um grande campeonato. E não estava enganado quando disse isso. E o Zeca, como todos os outros dois, tem provado isso durante o campeonato. Tem tido excelentes prestações. O Zeca, naturalmente, mais visível porque marca os golos, porque é o ponta de lança e é o melhor marcador do campeonato. Mas o Zeca não vai adormecer. O Zeca vai querer marcar muitos mais. E eu acredito, com a ajuda de todos os outros, que o Zeca vai continuar a marcar. Mas hoje o importante é falar coletivamente. E falar de todos os outros jogadores, porque hoje foi uma vitória do grupo, uma vitória da união, uma vitória de todo o trabalho aqui da estrutura, de toda a gente que trabalha diariamente. Essencialmente também dos adeptos, porque hoje mais uma vez estiveram do nosso lado, foram pacientes quando estávamos a perder. E este é que é o espírito, chamar-nos a atenção quando tem que chamar, porque nós também não ficamos satisfeitos quando as coisas estão a correr mal. E isso é bom, porque nos obriga a reagir. Mas quando nós estamos bem, este apoio é fantástico e esta vitória é para eles. Mister, no início da época falámos aqui da importância de ultrapassar aqueles bloqueios que haviam em jogar em casa e ter esta pressão dos adeptos. A equipa, depois de ter vencido o Passo de Ferreira para a Taça de Portugal, numa exibição assinalável, voltou a fazer uma excelente exibição em casa, apesar de ter aquele início complicado, como identificou, já observa mais tranquilidade na equipa, está, os processos estão a sair como planeou? Sim, eu acho que isso é visível, não é? As pessoas estão de parabéns porque acreditaram, foram pacientes, porque o mais natural naquele período difícil era demonstrarem a sua insatisfação e se calhar até tomar outro tipo de atitudes. E as pessoas estão de parabéns porque foram pacientes, acreditaram no processo, nas pessoas e neste momento sinto-me orgulhoso por ser o líder deste fantástica equipa, fantástico clube e de um grupo de jogadores excepcionais com um caráter tremendo. Sinto-me orgulhoso por isso, mas naturalmente isto é um caminho longo e não conseguimos nada, mas estamos no caminho certo. Eu acho que estamos no caminho certo. E hoje, apesar de termos ganho 5-1, não podemos desvalorizar o adversário, porque este adversário eliminou para a Taça Portugal o Rio Ave, eliminou o Estrela Amadora, portanto era um adversário que tinha super motivado e apanha-se a ganhar aqui 1-0. Em condições normais não era fácil, em condições anormais também não era acessível, não era fácil dar a volta à situação, porque do outro lado estava uma equipa super motivada. Em vez de estarmos aqui a dizer que entramos mal no jogo, também temos que dar mérito ao adversário, porque é um adversário difícil, motivado, e nós conseguimos dar aquela resposta que eu acho que a primeira parte foi fantástica. Tivemos momentos muito bons, uma pressão constante sobre o adversário, que saía com uma linha de 5, preparámos muito bem a pressão,
E conseguimos fazer aquilo que tínhamos que fazer, que era reverter o resultado, e depois, na segunda parte, em vez de defendermos, ir à procura de marcar mais. E felizmente conseguimos. Neste momento, penso que somos o melhor ataque do campeonato. Muito importante. E continuar a crescer como equipa, continuar a evoluir no processo e, essencialmente, no próximo jogo com o Alverca, ter aqui 5 mil pessoas no mínimo. Isso é que é importante. É, no próximo jogo, ter aqui 5 mil no mínimo para todos juntos conseguirmos criar aqui um espírito para tentar ganhar um adversário extremamente difícil que é o Alverca, que fez um investimento tremendo, e que eu acredito que pode ser um jogo muito importante para nós. Sei que ainda não chegou a essa preocupação, porque o jogo só vai sair em novembro, mas temos que assinalar que esta semana realizou-se o sorteio da Taça de Portugal, e o destino calhou que o Vitória Sim, eu enfrentasse o percebo a Vitória. tua pergunta, mas não vou falar sobre isso. Meu foco, a nossa concentração é o próximo jogo, é o Alverca. Não adianta pensar nos outros se não conseguimos ganhar o Alverca, não é? Nós temos que nos focar, e todo o clube tem que criar aqui um espírito de mobilização de todos os adeptos, porque é uma pena um jogo como o de sábado com o Alverca termos só apenas 2 mil ou 3 mil, quando um clube com esta dimensão, com esta massa adepta. Pá, é uma pena, temos que conseguir mobilizar. E é isso, o que eu peço é que o estádio fique mais preenchido com as cores do Vitória no próximo sábado, às 11 da manhã, que é um horário difícil, mas que os jogadores precisam do apoio dos adeptos para podermos levar de vencida este difícil, difícil, muito difícil adversário que é o Alverca. Ok? Deixa-me permitir-me só uma pergunta. Sim. O Daniel Carvalho e o Lourenço Henriques são jogadores que têm vindo em curso da equipa, são apostas seguras, já algumas rodadas de prova. Hoje destaque também para o Diogo, mais um membro da formação, que se estreia a marcar com o Vitória, da equipa principal, ele que fez toda a sua carreira no Vitória. Que importância é que tem este facto desta aposta na formação e hoje também comentar em relação ao Diogo, que se estreia a marcar? É uma importância tremenda, são jogadores com muita qualidade. Eu, com a experiência que tenho de futebol de formação, dos 10 anos que tive no Braga, não tenho dúvidas que são jogadores com muita qualidade, que vão ter um futuro tremendo. E, portanto, a mim só tenho que saber explorar os jogadores que tenho. E, naturalmente, para mim não é novidade o Lourenço estar a jogar, não é novidade o Dani estar a jogar, o Sequeira ter entrado, se calhar amanhã o Rodrigo também poderá estar a jogar. São miúdos com muita qualidade e, quando assim é, nós temos que os pôr. E felizmente são jogadores que têm mística do Vitória, conseguem transmitir aquela mística, aquela vontade àqueles que chegaram, e que estavam menos identificados com o Vitória. Portanto, quando assim é, nós ficamos duplamente satisfeitos. Fiquei muito satisfeito por Sequeira ter entrado e ter feito o golo, porque ele merece. E também muito satisfeito pela evolução que o Dani tem tido. O Lourenço, já não vou comentar porque já disse aquilo que eu pensava sobre ele. E espero que a seleção nacional dos sub-19 não estejam distraídos, porque um jogador como este tem que ir à seleção. Ok? Tá. Boa tarde a todos. Obrigada. Boa viagem. Tá, tchau. Tchau.